Bom dia. Bom dia a todos. Obrigado pela presença, pela pontualidade. Vamos começar quase que pontualmente, apenas com 10 minutinhos de atraso. Hoje é um dia histórico para a Escola da Magistratura, porque, se não me engano, é o primeiro evento em que nós temos o apoio do corpo freudiano, Escola de Psicanálise. E é histórico porque significa a real aproximação entre essa Escola da Magistratura e o corpo freudiano, e, além disso, a aproximação de profissionais do direito, profissionais da psicanálise, da psicologia e outras áreas afins. É uma demonstração de que esta casa está aberta ao pensamento multidisciplinar. O pensamento multidisciplinar é muito bem-vindo e, certamente, o direito vai recolher muitos benefícios dessa aproximação, o direito e os profissionais do direito. Nós vamos dar logo início à nossa sessão. Eu vou apresentar o doutor Marco Antônio Coutinho Jorge, que é psiquiatra, psicanalista, diretor do Corpo Freudiano, Seção Rio de Janeiro, professor do Instituto de Psicologia da UERJ, membro da Associação Insistance de Paris, membro da Sociedade Internacional de História da Psiquiatria e da Psicanálise, que fará a tradução consecutiva da palestra do professor Dr. Jean-Michel Vivet, que será apresentado adequadamente pelo professor Marco Antônio, a quem eu passo a palavra. Bom dia a todos. Eu gostaria, em primeiro lugar, de dizer da minha satisfação pela criação desse Fórum Permanente de Direito e Psicanálise. Para nós, do Corpo Freudiano, é um momento também muito especial, né, desse primeiro encontro desse fórum. Agradeço muitíssimo ao Dr. Rubens Casar, né, ao Dr. Luiz Gustavo, ao Dr. Antônio Pedro e a todos, enfim, que aqui da Escola de Magistratura, né, estiveram na origem dessa criação, né? Então, também estou muito contente de ter aqui conosco, mais uma vez, o Dr. Jean-Michel Vivet, um amigo, colega, né, de longa data, com quem nós já temos uma troca muito fecunda dentro do campo da psicanálise. Já participou de vários eventos aqui no Brasil, conosco, em várias cidades, né? Acabamos de voltar de um colóquio em Campinas. O Jean-Michel Vivet ele é professor na Universidade de Nice, Sofia Antipolis. Ele é psicanalista, né, e professor nessa universidade, membro da Associação Insistance de Paris, e ele tem um livro publicado em português, foi publicado ano passado, uma coletânea de artigos sobre a questão da voz na psicanálise, que é um tema que vem sendo explorado pelos psicanalistas de alguma década para cá, né, e com grandes repercussões, né, com grandes desenvolvimentos, e Jean-Michel é um dos autores mais respeitados internacionalmente sobre o assunto, e prova disso é que ele acaba de ganhar o prêmio Édipo, na França, que foi concedido a ele pelo livro que ele publicou ano passado, que recebeu o prêmio como melhor livro de psicanálise publicado na França em 2012. Né? O livro se chama La Voix, A Voz sobre o Divã. Né? O título é ótimo. Né? Então, sem mais me estender, eu passo a palavra para o nosso querido Jean-Michel. Bonjour, je suis extrêmement honoré d'être parmi vous aujourd'hui.
Bom dia, estou extremamente honrado de estar aqui com vocês hoje. Et donc je remercie les collègues de l'Institut de la Magistrature de m'avoir invité à vous parler. E eu agradeço aos colegas da Escola de Magistratura por terem me convidado aqui para falar. Alors, j'aimerais vraiment pouvoir m'exprimer dans votre belle langue, malheureusement, je n'en ai pas encore le niveau. Eu gostaria muito de poder me expressar na bela língua de vocês, mas ainda não estou com o nível suficiente para isso. Donc, je remercie Marco Antonio de bien vouloir assurer cette traduction. Então, eu agradeço a Marco Antonio por fazer essa tradução. Alors, c'est toujours difficile d'essayer de penser l'articulation entre la psychanalyse et une autre pratique. Sempre difícil de fazer uma articulação, de pensar na psicanálise a nossa prática. Ouais. Même si ce rapport entre droit et psychanalyse est quelque chose qui a été pensé depuis relativement longtemps, mesmo se a relação entre a psicanálise e o direito é uma relação que vem sendo pensada há muito tempo, c'est pas quelque chose qui est évident. Não é alguma coisa que seja evidente. En ce sens que la psychanalyse est une pratique qui s'adresse à un sujet, qui est une pratique du singulier. No sentido de que a psicanálise é uma prática que se dirige ao sujeito e ao singular. Et le droit est une pratique qui s'adresse effectivement à un groupe, à une société. E o direito é uma prática que se endereça efetivamente a um grupo e a uma sociedade. Comment penser à partir de là cette articulation du singulier et du pluriel? Então, como pensar a partir daí essa articulação entre o singular e o plural? Et ça, c'est une véritable aporia, c'est une véritable question. Então, isso é uma verdadeira aporia, uma verdadeira questão. Qu'on ne peut pas ne pas essayer de penser. Sinon, on risque effectivement de verser du côté d'une psychanalyse appliquée. É uma dificuldade que nós não podemos evitar de pensar, senão corremos o risco de cair para o lado da psicanálise aplicada. C'est-à-dire une psychanalyse qui serait une espèce de badigeonnage. Badigeonnage, tu sais peindre. Sinon, nós corremos o risco de cair numa psicanálise que seria uma pichação. Voilà. Sur le droit et où ni la psychanalyse ni le droit n'en sortiraient grandi. Uma pichação da psicanálise sobre o direito, e nesse caso, nem a psicanálise nem o direito sairiam disso engrandecidos. Alors, pour essayer de réfléchir un peu précisément, je vous propose de partir d'une situation très précise. Então, para tentar partir de algum elemento mais preciso, eu proponho a vocês partir de uma situação bem precisa. Il y a un an, en France, há ano na França, la Haute Autorité de la Santé, a Alta Autoridade da Saúde, a interdit la pratique de la psychanalyse dans le cadre de la prise en charge de l'autisme. Proibiu a utilização da psicanálise no tratamento, encarregada do tratamento do autismo. Alors, l'autisme, vous le savez sans doute, est une pathologie qui touche une partie relativement faible de la population. Vocês sabem que o autismo é uma patologia que acomete uma parte relativamente faible? Oui. Petite. Uma parte relativamente pequena da população, mas que há um retentissement extremamente forte ao nível da sociedade. Mas que, contudo, apresenta uma repercussão extremamente forte, ampla no nível da sociedade. Les symptômes que vêm caracteriser l'autisme, dans une certaine forme, un accès au langage extrêmement difficile, voire impossible. E acesso à linguagem extremamente difícil ou até mesmo impossível. Pour ceux qui parmi vous ont une expérience de la psychopathologie, aqueles entre vocês que têm uma experiência clínica, veem que o autismo se caracteriza por uma manifestação muito frequente de gritos, ou alors par une utilisation du langage tout à fait particulier où le sujet est incapable de dire je. Ou através de uma série de manifestações da linguagem muito particulares. Donc on a affaire à ce qu'on appelle des phénomènes d'écolalie. São fenômenos que nós chamamos de ecolalia. Où le sujet reprend
une partie de l'énoncé qu'il vient d'entendre. No qual o sujeito retoma uma parte dos enunciados que ele acabou de ouvir. Ou alors, il est traversé par des paroles, par exemple, de publicité, ou de dessins animés, ou de films. Ou então ele é atravessado por falas de propagandas, desenhos animados e filmes. Et ce qui est tout à fait important ici, c'est que l'autisme vient interroger de façon radicale la question de qu'est-ce que c'est qu'être un homme. O que eu acho que é importante aqui é que o autismo vem interrogar de uma forma muito radical a pergunta o que é o homem. Qu'est-ce que c'est que l'apparition de cette dimension subjective? O que significa essa esse aparecimento de uma dimensão subjetiva qui fait que il y a une rupture radicale entre le règne de l'animal et le règne de l'homme. Que faz com que haja uma ruptura radical entre o reino animal e o reino humano. Alors, en France, cette décision de la Haute Autorité de Santé a été extrêmement commentée et vécue de façon extrêmement violente. Na França, essa decisão da alta autoridade de saúde foi comentada e debatida de forma extremamente violenta. C'était la première fois en France que la justice se mêlait de thérapie. E foi a primeira vez, na verdade, na França em que a justiça ficou se metendo com a terapia. La question étant, est-ce justifié? A questão é, será que isso é justificado? Est-il justifié que le législateur vienne se mêler effectivement de la thérapie et s'il le fait, à quel titre peut-il se permettre de le faire? Então a pergunta é, será que o legislador deve se meter, se misturar com a questão da terapia? E nesse caso, se é uma coisa válida, a que título ele deve fazê-lo? Et là, on pourrait dire que c'est une question éthique, une question bien sûr à laquelle le législateur, le juriste est confronté. Nós podemos dizer que nesse caso é uma questão ética com a qual o jurista está confrontado. C'est une question qui revient à dire qu'est-ce que un homme et comment veut-on effectivement l'accompagner? L'accompagner à devenir un homme. Qu'est-ce qu'un homme et comment accompagner son devenir? Ah. Então a questão é o que é um homem e o que é e como é que se pode acompanhar esse tornar-se um homem. On pourrait dire que deux représentations s'opposent de façon assez virulente aujourd'hui en France, mais je pense dans le monde. Eu acho que não só na França como no mundo hoje há duas posições opostas que se confrontam. Une première position qui serait que je suis ce que je fais. Uma primeira posição seria aquela que diz eu sou o que eu faço. C'est-à-dire quelque chose qui renverrait au culte de la performance. Alguma coisa que remeteria ao culto da performance. Quelque chose qui viserait effectivement à être adapté. Alguma coisa que visaria algo como estar adaptado. Et à ce moment-là, bien sûr, la thérapie qui va avec cette représentation de l'homme a terapia que vai estar de acordo com esse tipo de representação do homem viserait à réadapter celui qui ne le serait pas. Visaria réadaptar aquele que não está adaptado. À partir de là, l'autisme dans cette vision de l'humain est vécu comme un handicap. Então, a partir daí, essa visão do autismo, ela considera o autismo como sendo um handicap, uma deficiência. Um handicap, en fait, que pourrait être en partie comblé. Um handicap que poderia ser parcialmente preenchido. Par une éducation. Através de uma educação. Et l'apprentissage d'un certain nombre de comportements qui permettrait à l'autiste d'acquérir une certaine autonomie. E o aprendizado de certo número de comportamentos que permitiriam ao autista adquirir uma certa autonomia. Bien sûr que cette visée est une visée qui est tout à fait respectable.
É claro que essa visão, esse modo de ver as coisas, é totalmente respeitável. Je veux dire, que on donne une certaine autonomie à des personnes qui n'en ont pas est bien sûr quelque chose qu'on ne peut pas critiquer en soi. Não podemos criticar em si mesmo o fato de que se queira dar autonomia a pessoas que não têm essa autonomia. D'ailleurs, Lacan lui-même pouvait dire que la psychanalyse est une prophylaxie de la dépendance. Et o próprio Lacan chegou a dizer que a psicanálise é uma profilaxia da dependência. Le problème, bien sûr, c'est que l'indépendance que propose et que indique la psychanalyse n'a rien à voir avec l'indépendance que proposent les thérapies cognitivo-comportementales. O problema todo é que a independência que a psicanálise promove não tem nada a ver com a independência que é prometida pelas terapias cognitivo-comportamentais. Alors, cette vision de l'humain est une vision qui est en train, bien sûr, de gagner du terrain. Vocês sabem que esse tipo de visão, ela está ganhando muito terreno. C'est une vision qui est également soutenue par une partie des familles d'autistes. Inclusive, essa visão, ela é sustentada por uma parte, um certo número de famílias das crianças autistas. Qui ont effectivement perçu le jugement de la haute autorité de santé comme une avancée du législateur. Qui consideraram essa decisão da alta autoridade da saúde como sendo um avanço. Du juriste, enfin de la législation. Um avanço da legislação e do jurista. Pour eux, l'autisme est une maladie uniquement neurologique. Para eles, o autismo é uma doença exclusivamente neurológica. Qui n'impliquerait pas l'idée que ce serait une modalité d'être au monde. Que não implicaria, de um modo algum, uma certa modalidade de estar no mundo. Et donc, qui impliquerait, aussi paradoxal que cela puisse paraître, une décision du sujet. E que implicaria, por mais paradoxal que isso possa parecer, uma decisão do sujeito. Et là, bien sûr, c'est à ce moment-là que nous rencontrons la deuxième vision de l'humain, qui est la vision que porte la psychanalyse. E é nesse ponto que nós encontramos a segunda visão do humano, a visão que é sustentada pela psicanálise. Donc, l'idée que soutient la psychanalyse, c'est qu'il y a une responsabilité du sujet. A ideia que a psicanálise sustenta é de que há uma responsabilidade do sujeito. C'est une responsabilité extrêmement importante et que Lacan résumait dans la formule suivante. Uma responsabilidade muito importante que Lacan resumia na seguinte fórmula. L'insondable décision de l'être. A insondável decisão do ser. Alors, quelle est cette insondable décision de l'être? Ora, qual é essa insondável decisão do ser? Eh bien, c'est la réponse que le sujet en devenir. É a resposta que o sujeito, que está se tornando sujeito, va apporter à l'injonction qu'il va rencontrer dans le monde. L'injonction qui est devient. É a resposta que esse sujeito está se tornando sujeito, vai dar à injunção que o mundo coloca para ele, dizendo, torna-te, advenha. Et cette injonction, c'est une injonction qu'on pourrait qualifier, en fait, d'universelle. Essa injunção, nós poderíamos qualificá-la de universal. C'est-à-dire que tout sujet humain, querendo dizer que todo sujeito humano, va être confronté à cette demande. Será confrontado com essa demanda. Essa demanda d'advenir. Essa demanda de tornar-se. Et on pourrait dire que le devenir humain. Podemos até dizer que o tornar-se humano. C'est la façon que nous avons chacun, un par un. É a maneira pela qual nós temos, um por um. De répondre à cette injonction. De responder a essa injunção. Voilà.
Ça, c'est extrêmement important, et c'est là sans doute que cette articulation entre droit et psychanalyse peut être entendue. Isso é muito importante. Eu acho que é aí que essa articulação entre direito e psicanálise pode ser compreendida. Puisque vous voyez, on a d'un côté une demande qui s'adresse à tous. Porque vocês vejam bem, nós temos de um lado uma demanda que se dirige a todos. C'est-à-dire une loi universelle, pourrait-on dire. Podemos até dizer uma lei universal. Ce que Freud pourra définir de la façon suivante. Wo es war, soll es werden. Là où c'était, je dois devenir. Então, uma fórmula que Freud lançou, né, em que ele dizia Wo es war, soll es werden. Aonde isso era, devo vir a me tornar. Et donc ça, c'est une loi universelle. Et à cette loi universelle... Então, essa lei universal, a ela, nós teríamos que responder individualmente. Voilà. Subjectivement. Subjetivamente. Et ce que l'autisme nous montre, ce que l'autisme nous enseigne, et o que o autismo nos mostra e nos ensina, c'est que à cette injonction devient, é que a essa injunção torna-te, le sujet peut choisir de répondre je ne deviendrai pas. O autista escolhe responder eu não me tornarei. Alors après, quelle est l'origine de ce refus de devenir. Après, je veux dire, après. Quelle est l'origine de ce refus de devenir, en fait? Então, a questão é, qual é a origem dessa recusa em tornar-se? Bien sûr que c'est une question extrêmement complexe. É claro que isso é uma questão extremamente complexa. Et sans doute les psychanalystes ont quelques torts dans cette affaire. E sem dúvida, os analistas têm algum erro nesse caso, nesse assunto. En ce sens que ils ont pu parfois adopter des positions qui pourraient paraître un peu simplistes. No sentido de que eles muitas vezes chegaram a adotar posições que podem parecer muito simplistas. Quelques collègues ont pu soutenir, par exemple, que l'autisme était lié à une mère froide, incapable d'investir son enfant. Alguns colegas, por exemplo, eles sustentaram que o autismo se originava pelo fato de que havia uma mãe fria que não poderia investir na sua criança. Donc créant une espèce de causalité simpliste entre l'apparition d'un symptôme et un environnement, une typologie d'environnement particulière. Criando nesse sentido uma causalidade muito simplista entre o advento de um autismo com um meio ambiente muito particular. Voilà. Ça, bien sûr, c'est insupportable. Isso, é claro, é insupportável. Et si effectivement la psychanalyse sert à servir ce type de discours, je crois qu'il vaut mieux pas être psychanalyste. E evidentemente que se a psicanálise está aí para servir esse tipo de discurso, c'est mieux. Je pense qu'il vaut mieux pas être psychanalyste. Eu penso que é melhor não ser psicanalista. Voilà. Non, je crois que si la psychanalyse nous permet de penser quelque chose, c'est effectivement à un niveau beaucoup plus complexe. Porque eu acho que a psicanálise, se ela nos permite pensar algo, é num nível muito mais complexo. C'est-à-dire que la psychanalyse nous permet de penser une non-rencontre. Porque a psicanálise nos permite pensar um não encontro entre un enfant et son environnement. À travailler sur des films d'enfants qui allaient devenir autistes. Ela trabalhou em cima de filmes feitos com crianças que iriam se tornar autistas. Alors, c'est tout à fait intéressant parce que nous avons aujourd'hui un matériel extrêmement important. É muito interessante porque hoje nós já temos um material muito grande sobre isso, porque desde o nascimento as crianças são fotografadas e filmadas. Donc dernièrement, j'étais dans un colloque avec Marie-Christine Lasnik et elle montrait un extrait de film tout à fait saisissant. Eu recentemente estive num colóquio com a Marie-Christine Lasnik e ela mostrou um filme que tinha um trecho muito impressionante. On voit un petit garçon italien. A gente vê um menininho italiano dans une interaction avec sa maman. Na sua interação com a mãe. Alors,
on voit la maman qui stimule son enfant, comme le font toutes les mamans. Voilà. A gente vê a mãe qui stimule o seu filho o tempo todo. Et on voit le petit garçon qui, de façon extrêmement étonnante, se détourne de sa mère, refuse le contact avec cette mère. E a gente vê que o menininho, de uma maneira muito impressionante, ele desvia o contato com a mãe, recusa esse contato. Et puis, là-dessus, arrive l'oncle. Logo em seguida, chega o tio, o irmão da mãe. E lá, l'oncle... Aí chega o tio. Voilà. Et à ce moment-là, on voit le petit garçon qui s'anime, qui commence à rentrer en interaction avec l'oncle, qui rit, qui gazouille. E a gente vê o menininho entrar em interação com o tio, brincando, rindo, gazouille. On voit là, de façon extrêmement saisissante, c'est une démonstration extraordinaire, du fait qu'il y a là le choix de l'enfant d'entrer en interaction avec l'un et de refuser le contact avec l'autre. A gente vê claramente nesse filme uma coisa impressionnante que é a recusa da criança de entrar em interação com e entrar em interação com outro. Et à partir de là, on a une illustration extrêmement intéressante de ce que c'est que cette insondable décision de l'être. Então, a partir daí, nós temos uma ilustração daquilo que podemos considerar como sendo a insondável decisão do ser. À ce moment-là, on pourrait dire que c'est moins la raison de l'autisme que la conséquence de l'autisme. Podemos, nesse momento, dizer que é menos a razão, isso é, menos a razão do autismo do que a consequência do autismo. Imaginez, effectivement, cette mère... Imaginez, effectivement, essa mãe... dont l'enfant refuse le contact, dont l'enfant refuse la communication. Em relação à qual a criança recusa o contato e a comunicação. Effectivement, à ce moment-là, il y a une espèce d'effondrement dépressif qui apparaît. Nesse momento, é claro que aparece um afundamento depressivo. E a mãe fica nessa situação de uma dificuldade muito grande de tentar relançar a tentativa de se comunicar com uma criança que não quer se comunicar. Et on pourrait dire à partir de là que ce qui avait été pris pour la cause n'est sans doute que la conséquence. Então, nesse caso, eu diria que aquilo que sempre foi tomado como a causa não é senão a consequência. Alors, bien sûr qu'il y a aussi des situations où l'environnement maternant et où l'environnement au sens large peut être défaillant. É claro que existem também situações em que o meio ambiente materno e o meio ambiente em geral pode ser muito desfalecente, falho, né? On est bien obligé de penser aussi cette possibilité là. Claro que a gente tem que também pensar que há essa possibilidade. Mais on ne peut pas en faire une condition. Mas não podemos fazer disso a condição. Et ce qui me paraît extrêmement intéressant pour des législateurs. O que eu acho que deve ser muito interessante, me parece muito interessante para os legisladores. C'est de devoir penser quelque chose qui est extrêmement complexe, qui est l'idée d'une décision inconsciente. É essa coisa de tentar pensar algo que é muito complexo, essa ideia da decisão inconsciente. Voilà. Effectivement, ça, c'est peut-être un outil avec lequel les juristes doivent penser, même s'il est extrêmement difficile à appliquer dans le cadre de la loi. Et je pense que esse é um instrumento no qual os juristas devem tentar pensar, mesmo se ele é muito difícil de ser pensado dentro do quadro da lei. À partir de là, vous avez bien compris que la seconde modalité de compréhension de l'homme. À partir daí, vocês já devem ter entendido que a segunda modalidade de compreensão do homem n'est pas quelque chose qui renverrait à une nécessaire rééducation. Não é algo que remeteria necessariamente a uma educação. Mais à, je dirais, quelque chose qui renverrait à une supposition. Mas eu diria que é algo que remete a algo que nós podemos chamar de uma suposição.
C'est quelque chose qui me paraît extrêmement important, cette idée de la supposition. Essa ideia da suposição me parece algo muito importante. En ce sens que c'est la position que le clinicien va adopter face au sujet autiste. Porque me parece que essa é a posição que o clínico vai adotar em relação ao sujeito autista. C'est-à-dire que la prise en charge psychanalytique du sujet autiste, que ce sujet n'est pas encore advenu. A ideia seria de que o sujeito ainda não adveio. Mais le fait de pouvoir le supposer, mas o fato de poder supô-lo, permettrait qu'un jour il advienne. Permitiria que um dia ele possa advir. Vous reconnaissez ici une position qui est une position qu'on pourrait qualifier de maternante. Vocês podem ver que aí tem uma posição que nós podemos chamar de maternante, maternal, maternante. Non que le psychanalyste se prenne pour une mère. Não que o psicanalista vá se tomar por uma mãe. Mais comprenez bien, qu'est-ce que fait la mère lorsqu'elle accueille l'enfant? Mas entendam bem, o que que a mãe faz quando ela acolhe uma criança? La mère, la plupart du temps, est confrontée à un petit bout de réel. A mãe, a maioria das vezes, ela é confrontada com um pedacinho de real. Vomissant. Que vomita. Eructant. Que arrota. Chiant. Que caga. Voilà. Et que la mère est suffisamment folle. E a mãe é suficientemente louca pour dire que un jour ça va dire je. Para dizer que um dia isso vai dizer eu. C'est quand même une hypothèse extraordinaire. É de fato é uma hipótese extraordinária. C'est-à-dire qu'il faut être sacrément dingue. É preciso ser sagradamente louco pour maintenir cette hypothèse là. Para sustentar essa hipótese aí. Voilà. Bon. Et d'ailleurs, si on regarde les énoncés que la mère fait à l'enfant pendant ce moment où il ne parle pas encore. E se a gente observar os enunciados que a mãe dirige a uma criança nesse período em que a criança ainda não fala. Ce sont des questions essentielles. Ce sont des questions. Alors. Et qu'est-ce que tu as? Et il a faim, et il a soif, et il veut que je le prenne dans les bras. São questões essenciais que a mãe coloca, né? E o que você tem? Que ele tem? Ele está com fome, ele está com sede, ele quer que eu pegue no colo. En fait, em termos de questões. La mère interroge l'enfant comme si il était en capacité de pouvoir répondre. Então tudo se passa como se a mãe colocasse questões para a criança, como se ela tivesse capacidade para responder. Ça, c'est tout à fait fascinant. Isso é inteiramente fascinante. C'est-à-dire que alors que le sujet n'existe pas encore, porque ainda nesse momento em que o sujeito ainda não existe, elle le suppose. Ela o supõe. Et c'est bien parce qu'elle le suppose qu'un jour il sera là, il dira je. E é justamente porque ela o supõe que um dia ele vai poder chegar a dizer eu. E ce qui est tout à fait intéressant ici, hein, c'est que on pourrait dire que la question, les questions que pose la mère à son enfant. O que nós podemos dizer que é muito interessante é que as questões que a mãe coloca para sua criança vient créer un espace vide. Vem criar um espaço vazio dans lequel l'enfant va pouvoir venir s'inscrire. No qual a criança vai poder chegar a se inscrever. Donc c'est ça qui est intéressant, hein? C'est-à-dire que ça c'est ce que Lacan disait lorsqu'il disait que l'enfant c'était un moins un. É isso que é interessante, é isso que Lacan dizia quando ele dizia que a criança é um menos um. Pourquoi moins un? Por que o menos um? Il dit pas l'enfant c'est zéro, l'enfant c'est pas rien. Il ne dit pas la criança est un zéro, la criança non est un nada. En fait, c'est un moins un, c'est-à-dire qu'il y a un espace en creux. La criança est un menos un, quer dizer, existe un espace qui est cavado, qui est dessiné dans le langage,
qui est désignado na linguagem par l'environnement, par les parents, les grands-parents, etc., etc. Pelo meio ambiente, pelos pais, pelos avós. Donc en gros, une place qui est déjà dessinée pour l'enfant à venir. Em última análise, lugar que já é desenhado, destinado para a criança que vai vir. Et dans lequel l'enfant va pouvoir venir s'inscrire. E no qual a criança vai poder vir a se inscrever. Et donc, à partir de là, passer d'une position de moins 1 à une position de plus 1. E nesse momento, passar da posição de menos 1 para a posição de mais 1. Voilà. Donc, position de plus 1, où le sujet pourrait dire « je ». Uma posição de mais 1, na qual o sujeito vai poder dizer « eu ». Donc, on pourrait dire que la prise en charge psychanalytique de l'autisme... Podemos, então, dizer que esse tratamento psicanalítico do autismo... serait quelque chose qui renverrait donc à cette supposition. Seria algo que remeteria a essa suposição. Nous avons affaire à un sujet qui n'a pas encore choisi de s'inscrire dans le langage. Nós estamos lidando com um sujeito que ainda não escolheu se inscrever na linguagem. Quelle qu'en soit la cause. Qualquer que seja a causa disso. Que ce soit neurologique, que ce soit psychogénétique. Que seja neurológico, que seja psicogenético. Et vous voyez que cette position a l'intérêt de sortir d'une bataille qui n'a aucun sens. E essa posição tem, ela tem o interesse de sair de uma batalha que não tem nenhum sentido. Voilà. La question de l'origine est une question qui est sans doute plurifactorielle. A questão da origem é sem dúvida uma questão plurifatorial. La question, effectivement, c'est comment on peut accompagner ce sujet qui n'a pas fait ce choix. A questão é, como é que nós podemos acompanhar esse sujeito que ainda não fez essa escolha? Et à ce moment-là, lui proposer les conditions qui lui permettent d'accéder à cette position de sujet. E nesse momento, lhe propor condições que lhe permitam acceder a essa posição de sujeito. Donc, ni rééducation... Portanto, nem reeducação, ni accusation de la mère disant vous êtes la cause du mal de votre enfant. Nem acusação da mãe, você é a causa dos males da sua criança. Mais soutien d'un sujet en devenir. Mas ao contrário, sustentação de sujeito por vir, qui lui permette de faire un autre choix que celui qu'il a fait préalablement, c'est-à-dire de ne pas s'inscrire dans le langage. Que lhe permita fazer uma outra escolha diferente daquela que ele fez previamente de não se inscrever na linguagem. À partir de là, vous comprenez bien que l'interdiction de la psychanalyse par la haute autorité de la santé. A partir desse momento, vocês entendem que a proibição da alta autoridade de saúde. Me paraît particulièrement dangereuse. Me parece particularmente perigosa. En ce sens qu'elle oriente de façon radicale. No sentido de que ela orienta de modo radical. La représentation que nous avons de l'humain. A representação do que nós temos do humano. Non plus un humain qui pourrait effectivement avoir une espèce de choix inconscient de ce que pourrait être sa destinée. Não mais uma visão de humano que poderia escolher a visada do destino que ele quer ter. Mais une représentation d'un homme machine. Mas a representação de homem máquina. Qui serait nécessaire de, comment dirais-je, de réparer et de réadapter au monde qui l'entoure. Que homem máquina que seria necessário consertar e readaptar ao mundo à volta dele. Alors, cette question de l'humain, c'est une question qui a travaillé tout le monde depuis la plus haute antiquité. Essa questão do humano é uma questão que foi trabalhada por todo mundo desde a antiguidade. Il y a une question qui intéresse les juristes de façon tout à fait essentielle, c'est celle que Antigone va venir poser à la cité, lorsqu'elle vient interroger les lois de la cité. Et il y a une question qui intéresse spécialement aux juristes, celle que Antigone coloca, qui va interroger,
interrogé quoi? Les lois de la cité. As leis da cidade. Vous vous souvenez de l'histoire d'Antigone, sans doute. Vocês se lembram provavelmente da história de Antígona. Antigone est la fille d'Œdipe. Antígona é a filha de Édipo. Deux fils et deux filles. Dois filhos e duas filhas. Lorsque Œdipe découvre l'étendue de son malheur, assim que Édipo descobre a extensão da sua infelicidade, il se crève les yeux. Ele sait quoi? Il se crève les yeux. Ah, sim, ele fura os seus próprios olhos. Et il s'en va sur les chemins. E ele vai embora, vai embora. Et à ce moment-là, la cité devrait être gouvernée en alternance par les deux fils. Et nesse momento, a cidade ela passa a dever ser dirigida em alternância pelos seus dois filhos. Eteocles et Polynices. Eteocles e Polynices. Eteocles é o primeiro que começa, ele dirige pendant 7 anos. Eteocles é o primeiro que começa e dirige durante 7 anos. E puis, au bout de 7 ans, Polynices arrive et dit ben voilà, c'est à mon tour maintenant. Polynices vem então e diz depois de 7 anos agora é a minha vez. Et Eteocles dit bon non. Moi je trouve que la place est bien agréable, je reste. E Eteocles diz não, não, esse lugar aqui para mim está muito confortável, muito agradável, eu vou continuar nele. Donc à ce moment-là, il y a une espèce de guerre entre les deux frères qui se met en place. E nesse momento surge uma espécie de guerra entre os dois irmãos. Et pour que ça ne se transforme pas en tuerie. En quoi? En tuerie. Une tuerie où tout le monde se massacre, en massacre. Ah. Para que isso não se transforme num verdadeiro massacre, on décide que les deux frères vont s'affronter en combat singulier. Fica decidido que os dois irmãos vão se confrontar numa briga singular, num debate singular. Et en fait, ils s'entretuent et on pourrait croire que les choses sont terminées. E de fato, eles se matam. E a gente poderia achar que isso, que as coisas teriam acabado aí. Et bien sûr, comme on dit dans la tragédie antique, les choses ne font que commencer. Pardon? Comme on dit dans la tragédie antique, les choses ne font que commencer. E é claro que como nós estamos na tragédia antiga, as coisas aí estão apenas começando. Ele vai dizer, Eteocles, como ele era um herói, vamos dar a ele um funeral nacional. Et Polynices, qui est un traître. E Polynices, que é um traidor. Sera lâché comme ça, livré aux bêtes sauvages qui dévoreront son corps. Ele será, o corpo dele será lançado para que as bestas selvagens o devorem. En Grèce antique, c'est ce qui peut vous arriver de pire. Na Grécia antiga, isso é o que poderia acontecer de pior. Voilà. En ce sens que vous ne connaîtrez jamais le repos. No sentido de que essa pessoa não vai conhecer nunca o repouso. Puisque pour pouvoir descendre aux enfers, qui est le lieu où reposent les morts, il faut mettre en place un certain nombre de rituels. Porque para que uma pessoa desça aos infernos, que é onde haverá o repouso, é preciso ser colocado em ação um certo ritual. Alors, c'est là que les choses vont commencer. E aí é que as coisas vão começar. Antígona revient et refuse que son frère Polynices ne connaisse pas le rituel pour être enterré. Então Antígona vem e diz, ela recusa que Polynices não tenha o seu ritual reconhecido para ser enterrado. Donc pendant la nuit, e aí que acontece durante a noite, elle va enterrer son frère. Ela vai enterrar seu irmão. Et au petit matin, Créon s'aperçoit que malgré son interdiction, quelqu'un a enterré Polynices. E aí de manhã bem cedinho, o Creonte vai ver que alguém, ele não sabia ainda se era Antígona, havia ido contra a proibição que ele colocou e tinha enterrado o Polynices. Donc, il arrache le corps de la terre, il le réexpose et il met un garde à côté. E aí o que, que ele faz? Ele retira, desenterra o corpo e bota um guarda do lado.
Là-dessus, Antigone revient. Antigone volta mais uma vez. Et malgré la présence du garde, e apesar da presença do guarda, va tenter de refaire les rituels pour enterrer son frère. Ela vai novamente tentar refazer o ritual para enterrar seu irmão. Donc, bien sûr, elle va être arrêtée. Claro, ela vai ser detida nesse momento. Accompagnée devant Créon. Acompanhada até o Creonte. Et Créon lui dit, mais tu sais très bien que j'avais interdit qu'on enterre Polynice, et tu sais très bien que celui qui l'enterrerait serait condamné à mort. E aí ele diz para ela, você sabe muito bem que havia uma proibição de enterrar Polynice, e que aquele que fosse contra essa proibição seria condenado à morte. Et Antigone lui dit, je le sais. E Antigone diz, eu sei. Et Créon alors lui pose cette question extrêmement importante, mais pourquoi? E aí Creonte coloca uma questão para ela extremamente importante, mas por quê? Et là, bien sûr, c'est la question de la loi qui est interrogée de façon tout à fait précise. E aí é interessante porque a questão da lei que é interrogada de uma maneira totalmente precisa. Antigone répond, il existe des lois qui sont supérieures aux lois de la cité. E Antigone responde, existem leis que são superiores às leis da cidade. Alors, quelles sont ces lois qu'Antigone vise? Ora, quais são essas leis que Antígona está visando? Ben, c'est Antigone dit ce sont les lois des dieux d'en bas. Antígona, ela vai dizer, são as leis dos deuses de baixo. Alors les dieux d'en bas, ce sont les dieux infernaux en fait, les dieux des enfers. São os deuses do inferno, os deuses infernais. Mais si on le disait en des termes plus contemporains, se nós disséssemos isso em termos mais contemporâneos, ça serait effectivement ce désir que Antigone a de sauver la dimension symbolique de son frère. Nós diríamos que o que estava em jogo é que Antígona queria salvar a dimensão simbólica do seu irmão. Les anthropologues font du moment où les hommes décident d'enterrer les cadavres, un moment essentiel de l'histoire. Vocês sabem que os antropólogos, eles estabelecem que o momento em que o ser humano decide enterrar seus semelhantes é um momento fundamental de sua história, do homem. En ce sens que c'est le moment où les hommes peuvent penser que au-delà de la mort, quelque chose peut subsister de l'idée du sujet. Porque é exatamente aí que fica claro que no enterro os homens podem pensar que para além da morte algo pode subsistir. Para além da morte. Não. Et c'est bien ça que Antigone va essayer de défendre par rapport à Polynice. E é exatamente isso que Antígona vai tentar defender em relação a Polynice. C'est-à-dire que Antigone défend l'idée que Polynice ne saurait être réduit à sa position de traître. Il n'est pas que ça. O que está em jogo é que Antígona se recusa a aceitar que Polynice seja reduzido a uma posição de traidor que implique em que seja dito para ele, você não passa disso. E ça, bien sûr, c'est une position qu'on pourrait qualifier d'éminemment éthique. E essa é uma posição que nós podemos qualificar de eminentemente ética. En ce sens que Antigone est capable de soutenir, et là aussi il y a quelque chose qui relève de la supposition. E o que nós vemos é que Antígona é capaz de sustentar, e também aí nela tem alguma coisa da ordem da suposição, que au-delà de l'acte éventuellement répréhensible de Polynice, que para além do ato talvez eventualmente recriminável do Polynice, cette dimension du sujet est inaliénable. Essa dimensão do sujeito é inalienável. Et donc c'est bien sûr cette dimension du sujet qu'elle essaye de défendre et qu'elle essaye de maintenir. Então é claro que é essa posição do sujeito que ela tenta
sustentar et défendre. Et c'est peut-être là, encore une fois, où il y a un point de contact extrêmement difficile à penser, mais très important, entre le droit et la psychanalyse. Et aí que tem um ponto de contato muito importante e difícil de localizar entre o direito e a psicanálise. Ce serait cette idée que le criminel au sens large du terme, a ideia de que o criminoso no sentido amplo do termo, ne peut être réduit à son acte. O criminoso não pode ser reduzido ao seu ato. Même si effectivement il est responsable de cet acte, mesmo se efetivamente ele é responsável desse ato, même s'il doit en rendre compte, mesmo se ele deve dar conta desse ato, il ne peut être réduit à ça. Ele não pode ser reduzido a isso. Et le sujet qu'il est, e o sujeito que ele é, ne peut être réduit à ça. Não pode ser reduzido a isso. Et là, vous voyez qu'on retrouve encore une fois la même question que celle à laquelle nous avons été confrontés en France il y a un an. E aí nós voltamos a essa questão que nós fomos confrontados com ela na França há um ano. Le sujet peut-il être réduit à son symptôme? A questão é, o sujeito, ele pode ser, será que ele pode ser reduzido a seu sintoma? À son symptôme déficitaire dans le cas de l'autisme? Ao seu sintoma deficitário no caso do autismo? Le sujet peut-il être réduit à son acte criminel? O sujeito, ele pode ser reduzido ao seu ato criminoso? Et dans les deux cas, bien sûr, je crois que la psychanalyse nous conduit à répondre non. E nos dois casos, eu acho que a psicanálise nos leva a dizer não. Ça ne veut pas dire pour autant qu'elle apporte une réponse définitive et simple. Isso não quer dizer que ela traga uma resposta definitiva e simples. En ce sens que si la psychanalyse nous permet de repérer ce que le sujet n'est pas, no sentido de que se a psicanálise nos permite localizar o que o sujeito não é, c'est-à-dire qu'il n'est pas réductible à son symptôme, qu'il n'est pas réductible à son acte, quer dizer que ele não é passível de ser reduzido ao seu sintoma ou ao seu ato, la psychanalyse est dans l'incapacité de repérer ce qu'il est. A psicanálise, ela é incapable. Oui. Ela é incapaz de localizar aquilo que ele é. D'ailleurs, une des définitions que Lacan va donner du sujet, et aliás, uma das definições que Lacan fornece sobre o sujeito, est une définition qui montre bien que le sujet est une utopie au sens qu'il n'a pas de lieu. É uma definição que mostra bem que o sujeito é uma utopia, no sentido de que ele não tem lugar. Lacan nous dit, en reprenant une définition de Peirce, qui est un sémiologue, retomando a definição de Peirce, qui est un sémiologue, Lacan nous dit, le signifiant, c'est ce qui représente le sujet pour un autre signifiant. Lacan nous dit que le significante est ce qui représente le sujet pour un autre significant. Alors, cette définition peut paraître à des non-spécialistes peut-être un peu compliquée, mais vous pourrez facilement la comprendre. Essa definição para os não especialistas pode parecer muito complicada, mas vocês podem entendê-la facilmente. Ce qu'il faut retenir de cette idée que nous propose Lacan, o que é preciso se entender dessa proposição de Lacan, c'est que le sujet n'est pas assignable à un signifiant. É o fato de que o sujeito não é passível de ser atribuído a um significante, mais qu'il est toujours dans une tension entre deux signifiants, voire une infinité de signifiants. Mas ele está sempre numa tensão entre dois significantes ou até mesmo a uma infinidade de significantes. Voilà. Bien sûr que si nous faisions ici un petit exercice où je vous demandais de vous définir, então, por exemplo, se nós fizéssemos aqui um exercício entre nós, em que eu pedisse para vocês para se definirem, bien sûr que vous pourriez marquer votre sexe, votre âge, votre nom, votre profession, la couleur de vos yeux, de vos cheveux, le nom de votre père, etc., etc. Vocês poderiam assinalar uma porção de coisas,
o sexo, a idade, o nome, a profissão dos seus pais, e etc, etc. Et je pourrais toujours vous dire, mais encore. E eu poderia continuar perguntando, e o que mais? Voilà. C'est-à-dire que ce « que mais » nous renverrait toujours à une espèce d'infinitude. E esse « o que mais » nous remetteria à une espèce d'infinitude. Voilà. Qui montre bien que le sujet, il fuit toujours quand on tente de venir le situer. Qui montre justement que le sujet foge sempre que nós tentamos defini-lo. Donc ça, je crois que c'est quelque chose qu'il faut garder à l'esprit, aussi bien lorsqu'on est psychanalyste que lorsqu'on est du côté de la loi et du juriste. Isso é alguma coisa que eu creio que nós temos que guardar para nós muito seriamente quando a gente é psychanalyste et também quand nous sommes du lado du juriste. En ce sens que ces deux professions, no sentido de que essas duas profissões doivent être confrontées à cette idée que ce qui est mis en avant devem ser confrontadas com a ideia de que aquilo que é colocado en avant, comment? Ce qui est mis en avant, ce qui est mis en premier plan. Aquilo que é colocado no primeiro plano, le symptôme ou l'acte, o sintoma ou o ato, et quelque chose qui est extrêmement visible, é alguma coisa que é extremamente visível, mais qui peut-être effectivement vient aussi empêcher de voir ce qu'est le sujet. Mas que é alguma coisa que vem impedir que se veja aquilo que é o sujeito. Vous savez, Freud, à la fin de sa vie, disait qu'il y a trois professions impossibles. Vocês sabem que Freud dizia que existem três profissões impossíveis. Gouverner. Governar. Enseigner. Ensinar. Psychanalyser. Psychanalyser. Moi, je pense qu'on pourrait en rajouter une quatrième, juger. Eu acho que nós podemos acrescentar uma quarta, julgar. Je pense qu'effectivement, juger est une profession impossible au sens où Freud disait que psychanalyser est une position impossible. Eu acredito que julgar é uma profissão impossível, tanto quanto no sentido de que Freud dizia que psicanalizar é uma profissão impossível. Et si vous avez suivi ce que je vous ai dit jusqu'à présent, vous comprenez pourquoi. E se vocês seguiram o que eu disse até a esse momento, vocês podem entender por quê. Parce que effectivement le juge est celui qui doit se situer de façon impossible entre le singulier et l'universel. Porque o juiz é aquele que deve se situar numa posição impossível entre o singular e o universal. Entre la loi singulière, entre a lei singular, la prise en compte d'un sujet e a levar em conta sujeito, et effectivement la prise en compte des lois d'un groupe nécessaire. Ao mesmo tempo que levar em conta a lei do grupo, nécessaire pour que le groupe puisse fonctionner. A lei do grupo necessária para que o grupo possa funcionar. Je pense que le juriste de la haute autorité de la santé en France, eu acho que os juristas dessa alta autoridade da saúde na França, celui qui a interdit la pratique psychanalytique avec les autistes, esse que proíbe a prática analítica com autistas, a cédé sur la fonction de juge. Eu acredito que ele cedeu sobre em relação à função do juiz. Je crois qu'effectivement il y a quelque chose qui à ce moment-là est extrêmement complexe, mais on peut pas jeter la pierre, tu comprends? Oui. On peut pas jeter la pierre au juge. Eu acho que a gente tem que jogar pedras no juiz. Parce que je pense qu'effectivement. Porque isso é uma coisa muito complexa. Parce que je pense qu'effectivement il y avait une pression extrêmement violente d'une partie de l'opinion et d'une partie de la communauté scientifique. Porque de fato havia uma pressão muito grande, não só da opinião pública como também da comunidade científica. Mais je pense qu'effectivement en acceptant de répondre par une interdiction, mas eu realmente acho que aceitando responder com essa proibição, le juge est sorti momentanément de sa fonction. O juiz saiu momentaneamente de sua função. J'espère
J'espère que le juriste brésilien Eu espero que o jurista brasileiro saura tenir sa position impossible. Saberá sustentar a sua posição impossível. Et ne répondra pas à l'appel des sirènes qui voudraient l'engager à judiciariser une pratique thérapeutique. L'appel des sirènes, c'est l'appel des sirènes, tu sais, c'est l'appel des sirènes, viens. Ah, sim. E eu gostaria que ele, que o jurista brasileiro não cedesse ao chamado das sereias, no sentido de que ele venha judicializar a prática terapêutica com os autistas. Très bien, je vous remercie. Je reste là pour aujourd'hui. Eu agradeço a vocês e vou parar nesse momento. Pesados companheiros de mesa, de auditório, professor Jean Michel, estou assim muito feliz com a sua palestra, porque a partir de um tema que a princípio seria estranho ao direito, o tema do autismo, o senhor conseguiu extrair lições absolutamente apropriadas para o campo jurídico. Eu fiz aqui uma série de anotações e todos os meus colegas aqui de mesa também fizeram, porque realmente o senhor soube conduzir a palestra com extrema leveza e profundidade. Os nossos sinceros agradecimentos. Eu tenho certeza que o auditório também saiu daqui, recebeu aqui lições absolutamente profundas sobre o tema que o senhor desenvolveu. Eu vou até deixar, não vou me estender, porque eu tenho certeza que os colegas aqui, todo o público, tem uma série de questões. Eu acabei de ver ali que o Antônio Pedro tem 3-4 folhas escritas. Casara também. Então, vamos democratizar.